Olá pessoal, tudo bem? Vamos começar mais uma aula aqui do curso de CorelDRAW, módulo de lembrança. Opa! Módulo de decoração de balões. Muito bom. Criação dos projetos. Eu vou passar nessa aula sobre a possibilidade que você tem de criar o um projeto aqui no CorelDRAW para saber quantas guirlandas você vai utilizar, quantos balões para emoldurar fotos que são impressas em painel, impressas em impressão digital, num adesivo e colada no PVC, em algum material polipropileno, MDF ou até mesmo na parede. Então aqui vai a foto e a gente faz uma moldura. Ou você, no lugar da foto, pode desenhar aqui no meio, por exemplo, o Homem-Aranha. Esse estilo aqui que eu vou ensinar nessa aula ainda não é com painel de PDS. É com as guirlandas. O painel de PDS é outra configuração. Você pode utilizar também para enfeitar a festa, criando uma parede com balões, só com as guirlandas também. Você pode fazer aqui no CorelDRAW o projeto. Esses aqui eu fiz muito rapidamente, antes da aula, aproximadamente uma hora para fazer os três. Você vai ver que é fácil. Depois que você duplica, aqui, ó, por exemplo, um duplê, ó, duplica, duplica, é só o Ctrl R aqui para duplicar para cima, depois o Ctrl R de novo para duplicar para a direita, a gente coloca encaixado certinho, aí escolhe a cor e tudo mais, é aí, ó, não foi nem um minuto. E aqui eu fiz também um projeto de decoração da frente aqui da loja com o fundo, opa, da festa, com a mesa, com os enfeites aqui, com balões, com as árvores, o que tiver que ser inserido vai ser inserido aqui, de decoração, móveis provençal e tudo mais. Vou mostrar um detalhe aqui para você na internet. Abri algumas fotos aqui de mesas de aniversário. Esse projeto que faz para decoração aqui com balões podem ser para materiais para serviços empresariais, no qual eu já fiz muitos projetos, é a área que eu mais trabalhei criando projetos. E o que eu mais fazia era colocar logomarca. Você pega e desenha logomarca aqui no painel, né, para a pessoa, e depois a empresa que vai fazer manualmente, ela calcula e faz em cima do projeto que você faz. Por isso que tem muita saída. Na área empresarial, você não tem um gabarito pronto sempre. Cada vez que é fechada uma decoração para um evento de uma empresa, é uma logomarca diferente. Aí tem que ser feito um projeto diferente para cada festa, sem exceção, porque cada final de semana, cada dia é um evento diferente. Segunda-feira é um evento de vendas de uma empresa tal, certo? Então aqui, quando você olha para essa foto aqui, você vê algumas coisas. Cada pessoa tem uma percepção diferente. Aqui nós temos várias percepções. Uma vez um rapaz viu uma mulher desperdiçando na empresa dela algumas pipocas. E ela vendia milhões de sacos de pipoca. Aí ele perguntou para ela: "Por que que você está desperdiçando?" tal. Ela falou: "Não, mas é só uma pipoca." Aí ele falou assim: "Não, mas eu olho para esse saco de pipoca, você olha, você vê pipoca. Eu olho para esse saco de pipoca, eu vejo dinheiro." Cada pessoa vê uma coisa diferente. Eu, por exemplo, que gosto muito de criança, eu vejo as crianças aqui felizes, brincando, animadas para tirar foto e tudo mais, que são os grandes reis desse momento especial. Tem muita gente que olha e vê as bexigas, que vê as lembrancinhas, o bolo. Então tem vários negócios aqui. Tem o fotógrafo. Esse ambiente vai ficar na lembrança para o resto da vida. É um momento muito especial, de muita responsabilidade e muitos poréns aqui positivos para a pessoa. A foto, por exemplo, é muito importante. Mesmo se você não contratar um fotógrafo, às vezes a pessoa vai tirar com o próprio celular. É muito importante. Se não puder, a pessoa tira com o celular. O importante é ter a foto. Mas o que que eu quero mostrar aqui para você? Que aqui você tem vários negócios somente na mesa de bolo. Você tem a bexiga, decoração com balões. Ó, bexiga. Decoração com balões. Você tem aqui os bolos.
decorado ou real. Tem os pelúcias, as pelúcias, tem as lembrancinhas, tem os doces, os móveis provençal e o painel aqui no fundo. Tudo isso é um segmento diferente, é um nicho diferente do outro. Nós temos em cada espaço aqui vários nichos de trabalho. Geralmente, quem trabalha com. Ainda tem aqui o aluguel do salão, mas aí já foge da mesa, tem outras áreas, tem o fotógrafo e tudo mais. São vários negócios separados. Tem alguns itens que, se você for olhar as mesas aqui de bolo de aniversário, tem alguns itens que eles se mantêm em praticamente todas as festas, que eles são au concours. Muitas festas não têm a decoração com balões. Elas usam painéis com fotos, por exemplo, e imagens e tudo mais. Muitas festas não usam bolo decorativo. Muitas festas não usam pelúcias. Muitos aniversários mais simples não contratam fotógrafo, tiram eles mesmos as fotos. Mas em todas as festas, quase que todas, você vai ver os móveis provençal, você vai ver os móveis de decoração. Se eu trocar de uma festa para outra, eu tenho os móveis aqui de decoração provençal. Eu tenho aqui a mesa com os móveis aqui para serem inseridas lembrancinhas. Aqui eu tenho outra com a mesa e balões. Aqui eu tenho outra. Não estou vendo balões, mas tenho os móveis e as lembrancinhas. Em todas as festas, praticamente todas, vão ter os móveis, as lembrancinhas e o bolo, ou de enfeite ou bolo real. Todas as festas, praticamente todas, têm isso. Aí elas alternam os outros itens. Quando você for fazer um projeto de decoração, é interessante que no seu projeto aqui de decoração, se você for fazer um projeto de balões, é interessante que você acrescente para enfeitar e deixar mais harmoniosa o projeto, os outros itens, principalmente os móveis provençal. Olha aqui, ó, eu acrescentei algumas caixinhas, alguns móveis, aqui a mesa, o bolo e as lembrancinhas. Eu fiz aqui muito rápido, tipo uma caixa milk, mas pode ser qualquer uma. Então é interessante que você acrescente esses itens ao seu projeto. Então aqui eu fiz um painel. Se eu quiser deixar ele mais real, é interessante que eu acrescente aqui o que tem em todas as festas, que são os móveis provençal, as lembrancinhas e o bolo. Aqui a mesma coisa, eu estou fazendo um painel. Se eu quiser deixar esse projeto mais real, é só acrescentar a mesa do bolo, com as lembrancinhas, com o bolo e com os móveis provençal. Só isso. E apresenta para o cliente, ele vai amar. Hoje em dia, quando você tiver um portfólio grande de decoração de balões, você já vai ter várias festas prontas com a foto para você mostrar para o seu cliente. Então é só você mostrar a foto, ele já vai escolher, já vai analisar, coloca num portfólio, num catálogo e vai resolver todo o seu problema. Então, só queria passar essa informação útil. Além de eu passar uma informação aqui para você comercial, tem pessoas que começam mexendo com lembrancinhas e acrescentam a parte de móveis para alugar, compram um conjunto de móveis para alugar. Aí depois elas acrescentam decorações, que é criar aqui no CorelDRAW e fazer a parte manual. Aí já exige mão de obra maior, você tem que ter um tempo, uma pessoa para te ajudar. Se você tiver filho, você tem que analisar muitos pontos. Mas aqui você tem vários nichos e cada um dos nichos entra dinheiro. Se você não trabalha com os outros nichos, se você trabalha só com decoração de balões, é interessante que você faça uma parceria, por exemplo, com cada um dos outros nichos, para quando eles fecharem uma festa, eles passarem para você o serviço. Tá certo? Então é muito importante. Eu digitei aqui mesas provençal, e se você que está começando, se você não conseguir desenhar os móveis aqui,
Eu vou fazer aqui para você os móveis, para você ver que é fácil. Você pode vir aqui no Google e copiar uma mesa pronta e recortar essa mesa aqui, ó, e inserir a mesa na frente do painel de balões, só como exemplo para o seu cliente ver. Pode ser uma mesa dessa aqui, ó, você recorta ela conforme você aprendeu no primeiro módulo do curso, penúltima aula, recorta e insere ela aqui na frente. Você pode digitar também desenho, ó, mesa provençal. Aí vão ter desenhos. Aí fica muito mais fácil, é só você copiar o desenho e redesenhar esse formato. Olha ali, uma mesa legal. Então você pode pegar e redesenhar. Fica muito mais fácil. Olha esse aqui, este aqui. Você pode também, apenas olhando o desenho, redesenhar. Por exemplo, se eu pegar uma mesa dessa aqui, eu posso fazer esse desenho aqui, ó, com as formas. Eu copio essa foto para o Corel e desenho do lado, acompanhando esse formato para fazer uma mesa. Para enfeitar, você pode fazer vários e deixar no estoque do seu computador. Então, uma informação muito útil. O que que é? Como é que eu faço esses painéis? O primeiro painel aqui que eu vou te mostrar, que é esse aqui, ó. Você faz de uma maneira muito fácil. Você usa aqui os duplê com dois balões e faz o duplê normal, igual eu fiz aqui. Você vai lá e faz o duplê. Tá feito aqui o duplê. Aí você cria um embaixo do outro, você duplica eles para fazer eles para trabalhar a altura dos duplês, criar uma guirlanda. Duplica até a altura do seu projeto. Se você quiser desenhar, eu tô fazendo ele mais rápido, porque nesse módulo aqui, mais no final do curso, é mais avançado. Você tem que ver o módulo 1 e o módulo 2, tá certo? Para pegar e aprender essas técnicas. Mas eu vou falar aqui também, ó. Eu dupliquei o duplê, aperto F2 e arrasto em volta dele, seleciono os dois. Aperto Ctrl e arrasto para cima com o botão pressionado. Botão direito para fazer uma cópia. Quando eu fiz a cópia sem fazer mais nada, com a cópia selecionada ainda, eu aperto Ctrl R e ele vai copiando, duplicando a última ação. Se eu quiser desenhar um retângulo com a ferramenta retângulo, desenhar um retângulo aqui na tela. E eu quiser colocar esse retângulo da medida da parede da festa, eu posso, e aí fica perfeito. Eu posso vir aqui, clicar fora numa área vazia. Na unidade de medida, eu posso colocar metros. Unidade de medidas, metros. Eu clico aqui no meu fundo e vamos supor que a parede tenha 5 metros de largura aqui, ó, pela barra de propriedades, 5 metros, pela altura de 3 metros e 20. Aperto Enter e aí eu defino a minha parede. Eu vou colocar essa parede menor aqui só para facilitar aqui a minha visualização. Eu vou colocar ela com 4 metros por 2,5. Pronto. E eu defino a minha visualização. Vamos supor que eu vou criar aqui o meu duplê. Eu desenho aqui, vamos supor que o meu balão ele vá ter, eu vou clicar fora, colocar a unidade de medida para centímetros, e ele vai ter, por exemplo, 20 centímetros de largura. Aí eu vou fazer agora o meu duplê. Eu venho na régua, arrasto até o centro do balão. Não sei se eu arrastei certo aqui. Clico nele, arrasto até o centro do balão, duplico o balão e arrasto ele aqui para encostar aqui no limite e ficar alinhado com a linha guia. Clico na linha guia, delete. Agora eu pego o balão, desço aqui até a parte inferior e duplico para cima até uma linha encontrar com a outra. Botão de F2, botão direito. Sem fazer nada, eu aperto Ctrl R para ele duplicar. E aí eu sei que esse balão está no tamanho exato, tudo. Então eu vou precisar de quantos balões para completar essa parede? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13 balões aproximadamente. Aí eu venho aqui. Eu vou diminuir um pouquinho porque eu quero explicar um detalhe aqui para vocês. Eu venho aqui, vamos supor que ele seja menor.
E aí eu duplico para a direita agora. Eu seleciono, clico e arrasto em volta deles aqui. Ctrl e arrasto para a direita. Quando as linhas se encontrarem, da mesma forma aqui as linhas, eu aperto com o botão direito. Depois Ctrl R, R até ele chegar no ponto que eu quero. Essa é o tamanho da parede. Então eu tenho que terminar nesse tamanho. Eu defini o tamanho da parede antes. Aqui na base, o balão tem que começar tudo reto, tudo certo. O que que eu faço? Eu simplesmente aperto F2 e arrasto em volta, duplico o balão aqui para o centro e aperto com o botão direito. E eu faço isso para todos, para ele completar esse espaço e ficar reto. Aqui o balão ele tem que completar, não pode ficar falhando. É opcional, você pode também deixar falhando, né? Um duplê, mas vamos deixar ele reto, por exemplo. Aqui, ó, e deixa ele reto. Só que esses aqui, eu aperto Shift, seleciono esses que eu fiz aqui na frente, Shift, seleciono eles, e aperto Shift pede Down para ele ir para trás. E ele fica assim, retinho. Aqui em cima, mesma coisa. Eu pego um aqui, arrasto para a direita, e aí eu vou duplicando os balões e preenchendo a parte vazia. Deixa eu apertar F2. Aí, ó, vou preenchendo a parte vazia. Se arrasta. Quando ele chega no centro aqui, ele trava, viu? Quando ele travar, você pode apertar com o botão direito. Para ele travar no centro exato, da onde ele vai inserir aqui, você tem que vir aqui no menu Exibir, alinhar ao objeto. Aí eu seleciono todos os que eu dupliquei e coloco para trás. Shift Page Up, com todos selecionados, Shift Page Up, ou o botão direito sobre eles, ordenar para trás. Pronto, está criado a minha parede. Eu tenho a referência, eu sei quantos balões eu vou usar na altura, na largura e tudo mais. Se eu for fazer um desenho aqui, eu vou saber onde que eu vou usar o balão. Eu vou saber, por exemplo, se eu colocar, eu vou apagar, eu vou bloquear a parede lá no fundo. Botão direito sobre ela, bloquear objeto. Se eu clicar nela agora, não move, ela fica bloqueada. Vamos supor que eu vá fazer um desenho e ele vai vir aqui deste balão para cima. Quantos balões eu tenho aqui? Um, dois, três, quatro balões, cinco balões. Se o meu desenho for considerar cinco balões aqui nessa altura e eu for trabalhar, por exemplo, com um layout aqui na horizontal. Eu sei que aqui nessa parte aqui, deixa eu colocar aqui, vou vir aqui na ferramenta seleção e mudar para seleção de mão livre. Eu clico e arrasto em volta do desenho. Eu sei aqui, ó, por exemplo, que eu tenho que vir até o 5, eu tenho que colar 5 balões na parede. Você pode colar na parede ou fazer a guirlanda e colocar uma do lado da outra. Ou usar o ferro, lá o cano, para colar no centro e unir as guirlandas facilmente, manualmente. Isso aí você já deve saber, ou fazendo um curso, você vai saber que você coloca no centro aqui um cano de PVC, coloca a guirlanda, amarra nele, e aí as outras você vai amarrando uma do lado da outra, e pode colocar outro cano aqui ou outro cano aqui. E aí você fez a parede. Aqui, por exemplo, eu sei que aqui 1, 2, 3, 4, 5 balões eu vou usar aqui na cor azul. E aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aqui para a lateral eu vou usar na cor azul e vou cortar aqui no meio. E aí desse jeito eu faço, eu vou selecionar, porque eu mudei a setinha, né? Eu vou clicar e arrastar em volta aqui do meu desenho. Deixa eu ver. Não. Depois eu vou selecionar aqui, ó. E aqui, por exemplo, vamos supor que eu quero azul de novo. Ele está lendo. Quero azul. Faltou alguns. Eu venho aqui com a ferramenta de seleção e continuo aqui, ó. Você só precisa clicar e arrastar em volta. Então você está vendo que nesse caso a gente tem que usar essa ferramenta aqui, igual eu expliquei mais antes para você, na aula anterior. Aqui está certo, aqui está errado. Aqui pode ser branco, por exemplo. Aí, ó. Perfeito. E aí você vai ornamentando o seu projeto. Vamos supor que aqui
vai ser, aí ó, aqui vai ser verde. Ele lê e eu coloco verde. E aqui vai ser verde também. Eu vou arrastar até aqui, eu nem sei onde é que tá lá, só estou selecionando aqui para você ver. Aqui vai ser verde. Deixa eu ver aqui, eu selecionei esse. Será que vai dar certo? Duas, deu certo, faltou só um. E aí eu vou preenchendo o meu desenho. Viu como que é fácil? Aqui, ao invés de você escolher uma cor padrão, você pode apertar F11 e escolher aqui o preenchimento elíptico. Colocar um brilho, clicar em OK e fazer isso para todos os desenhos. Você pode fazer isso para todos os desenhos. Fez o primeiro, depois que você selecionou os outros, você aperta Ctrl R e aí ele aplica o mesmo efeito. É só isso. Se precisar inserir uma foto aqui no meio, é só pegar a foto e colocar aqui no meio e você fez a arte. Perfeitamente. Pode mudar, aí fica a criatividade fica a seu gosto. Você pode pegar na internet, se inspirar em modelos prontos, você digitar parede com balões, você vai ver o tanto de ideias bonitas. Você pode desenhar aqui também nesse modelo, né? Por incrível que pareça, você pode desenhar sem o painel de PDS. Então você não vai precisar do painel de PDS e os balões vão ficar mais próximos um do outro. Vai ficar interessante. Tem gente que usa. Aí você vai aprender nas próximas aulas como que desenha. Então é isso, pessoal. Esse aqui é você fazendo desta maneira, que é muito interessante. A questão de você fazer as paredes. Você pode, por exemplo, continuar. Se eu não quiser o centro aqui branco, eu posso vir aqui selecionar essa parte aqui do centro e colocar numa outra cor, um laranja. Por exemplo, se eu quiser o laranja, selecionei um verde ali sem querer. Pronto. E aí fica desse jeito. Fica a minha escolha. Posso fazer um desenho se eu quiser. Vou selecionar aqui, eu vou voltar para a ferramenta seleção e vou selecionar a parte de baixo, verde. Vou trocar esse verde, selecionar aqui lilás. A parte de cima, vamos de cima primeiro. Eu vou colocar um azul claro. Selecionar um azul, vou dar dois cliques aqui na ferramenta de preenchimento, na cor azul. Escolher um azul mais claro, um tom mais de céu. Pronto, e clique em OK. Um azul claro. Embaixo eu vou escolher um verde. Clicar no verde. Vim aqui na ferramenta de preenchimento, dois cliques, escolher um tom de verde. Para ser a grama. Pronto, criei a parede. Olha o tanto que é fácil. Viu que é fácil? Aí você pode depois, se você decidir que você vai usar os balões aqui para fazer as nuvens, você pode desenhar aqui os balões das nuvens e ir inserindo como se fossem as nuvens. Se você vai inserindo as nuvens, uma nuvem aqui. Outra aqui, outra aqui e só outra ali na frente. Posso desenhar aqui umas flores na cor amarela e no centro um rosa, por exemplo. O certo era fazer as flores quadradinha. Vamos fazer ela quadrada. Umas flores aqui, mais ou menos aqui e aqui. E aqui no meio. Pronto, tá bom. E aí eu coloco algumas flores no meu desenho aqui, menores. Aqui eu posso colocar uma aqui, outra aqui, outra aqui. E aí você vai saber onde que vai inserir cada elemento. Depois disso, depois que você fez esse projeto da parede, do fundo, você vai selecionar ele e vai, vamos supor que eu vou trazer ele para cá. Você pode deixar desse jeito ou pode selecionar os balões, apertar F11, colocar aqui o formato elíptico de preenchimento, escolher uma cor aqui, tipo um azul, né? Clicar no branco aqui, ó, para um azul mais claro, um azul mais claro, arrastar um pouquinho para cima para o brilho ficar aqui, clicar em OK. Aí esse efeito eu posso fazer em todos os azuis.
Se eu quiser, olha lá, posso deixar em todos os azuis e tirar botão direito no X para tirar a borda. E aqui eu posso voltar no branco, não tem problema, olha lá. Aqui as flores, a mesma coisa, eu posso colocar aqui, elas pegaram também. Eu vou clicar aqui, escolher aqui um tom de amarelo, clicar em OK. Eu venho, melhor ser o amarelo mesmo. Vou voltar aqui às cores das flores. Rosa. Mantém as flores aqui nas cores que elas estão. Opa! Que elas estão. Rosa. Aqui a mesma coisa. Amarelo, amarelo, amarelo e rosa. E eu estou enfeitando o meu desenho. Esse verde aqui eu posso fazer do mesmo jeito. Se eu quiser pegar os verdes e colocar com efeito aqui de degradê, eu posso. Vamos colocar, vai. Acho que vai selecionar uma flor ali, mas a gente muda depois. Coloca um pouquinho para cima e ele fica mais real. Tira o contorno. Olha aí, ó, que legal. Já fizemos uma parede muito bonita. Agora que eu fiz essa parede aqui, eu arrasto ela para cá. O que que eu preciso para deixar esse projeto mais real? Eu preciso, primeiro, realmente complementar com as decorações de balões que vão ser inseridas na festa. Se eu for ter uma árvore aqui, eu faço a árvorezinha para mostrar para o cliente. Se eu for ter aqueles vasos com flores, eu faço eles para mostrar para o cliente. Então, vamos fazer aqui, por exemplo, um vaso com flor. E as árvores? As árvores são feitas com balões. Isso aí você vai aprender a fazer manualmente. Elas são redondas, tem uma técnica. Para você fazer aqui o desenho de uma árvore, ou só para criar o projeto da decoração, você não precisa, nesses casos aqui que eu vou te mostrar para decoração, fora a parede, fazer pensando em calcular balões e tudo mais. Nesses outros casos, para decoração, você faz. Somente para ter a referência aqui no projeto da decoração. No caso da parede, nos desenhos que você usa para colar na parede, desenhos nos painéis de PDF, você usa referência para cálculo também. Mas nesse caso aqui não. Então, quando eu for criar uma árvore aqui, eu apenas desenho a minha árvore só para ela servir de referência. Eu vou desenhar, por exemplo, a árvore com uma guirlanda. Vou selecionar uma guirlanda aqui de 4 e arrasto para cá. Vou aumentar ela aqui um pouquinho. E vamos supor que eu ainda queira calcular aqui e fazer uma árvore calculando. Vou duplicar para cima a guirlanda. Vou deixar ela mais próxima nesse caso aqui, ó. Mais próxima. E vou duplicar para cima aqui, ó. Isto. Mais. Pronto. Eu arrasto aqui para cá. Essa guirlanda eu vou pegar aqui e vou duplicar. Eu